Fala pessoal, tudo bem com você? Seja bem-vindo a mais uma aula aqui do nosso curso, continuando o tema escolha de exercícios para força e para hipertrofia. Como eu falei para você, esses vídeos finais vou ficar aqui mais no quadro até para trazer para você possibilidades de fracionamento de treino, para você saber como que vai escolher os exercícios quando o objetivo é força e quando o objetivo é hipertrofia. Tomando como base tudo que nós estudamos nos vídeos anteriores, Desde o vídeo de peitoral até o vídeo de membros inferiores, que foi o último vídeo que você assistiu. Portanto, nesse vídeo agora, o que eu vou mostrar aqui para você no 4? Eu vou mostrar possibilidades para você de fracionamento de treino, de divisão de treinamento. Só que como eu conversei com você também, é importante deixar claro que é apenas um exemplo. Existe uma infinidade de possibilidades de fracionamento. Inclusive de exercícios para você desenvolver a força e o ganho de massa muscular do seu aluno, tudo bem? Então eu preciso trabalhar com um exemplo para mostrar para você as possibilidades e assim você ser estimulado a pensar outras estratégias, tudo bem? Olha só, para a gente deixar mais claro ainda, eu vou colocar aqui no quadro ó, um aluno que treina quatro vezes por semana, tudo bem? Vamos pensar que esse aluno aqui seja um aluno de característica avançado. Podia ser também um aluno extremamente avançado. E que, olha só, esse aluno que treina quatro vezes na semana vai passar por um microciclo de treinamento. Então, veja, eu estou apenas batendo uma foto da trajetória toda do meu aluno. Então, eu não sei o que aconteceu antes e também não sei o que vai acontecer depois na periodização do treinamento. Eu apenas vou tirar uma fatia dos ciclos de treino, ou seja, do macrociclo, para colocar aqui no quadro para você e a gente raciocinar isso junto. Ou seja, uma pequena fatia de um grande bolo. Quatro vezes na semana um indivíduo avançado. E esse indivíduo avançado ele vai fazer nessa semana, vamos imaginar aí em torno de 12 a 15 séries por grupamento muscular, ok? 12 a 15 séries. Por grupamento muscular. É um volume aí moderado, alguns autores vão considerar que é um volume alto, mas, sinceramente falando, esse volume aqui é um volume bem tranquilo para o indivíduo avançado executar, mesmo com quatro vezes na semana, tranquilamente. Mas vamos imaginar que vai ser em torno disso aqui, 12 a 15 séries, é um ciclo de treino. Não sei se é um ciclo de choque ou um ciclo regenerativo, não sei, porque, como eu falei para você, não sei o que aconteceu antes e não sei qual vai ser o próximo ciclo. Tá bom? É só para fins didáticos, fins de raciocínio. Aí é o seguinte: essa estratégia de 12 a 15 séries por semana, em quatro vezes na semana, repare que é, os treinos eles vão ter um volume bem interessante em número de séries, independentemente da forma que você vai fracionar. Então, para ficar mais didático para você entender aqui, eu vou colocar os dias da semana, tá bom? Vamos imaginar que o nosso aluno aqui ó, treina segunda, treina terça-feira, ok? Quinta-feira. E treina sexta-feira. Então eu não vou colocar aqui no quadro quarta-feira, sábado e domingo. Vou colocar apenas os dias de treino e hipoteticamente falando. Então temos as quatro sessões de treino nos dias da semana: segunda, terça, quinta e sexta. Fechou? Poderia ser segunda, terça, quarta e quinta, por exemplo. Tanto faz. Segunda, quarta, sexta e sábado. O que eu quero que você entenda é que aqui nós temos quatro sessões de treino. E a partir dessas quatro sessões de treinamento, nós temos as possibilidades de fracionar com base nesse volume. Por isso que eu sempre sugiro para você: quando você começar com um aluno, mesmo que ele seja avançado, porque ele pode estar vindo de uma outra academia, né? ele pode estar vindo de uma outra cidade, se mudou e contratou você como personal. Então, o começar não significa que é iniciante. O começar significa que ele vai iniciar uma nova etapa. Por isso, os constantes desafios. As constantes modificações na periodização de treinamento dos nossos alunos, para que ele seja sempre estimulado. Aí, é o seguinte, ó, com base nisso, nós podemos lançar, então, de estratégias de fracionamento de treino. A primeira que eu sempre gosto de explicar para os meus alunos, para os meus colegas de profissão, quando eu tenho esta oportunidade, é falar sobre o full body. O full body nada mais é, como o próprio nome diz, né? treinar o corpo todo ou os principais grupamentos musculares que você determinou que são importantes para o aluno de acordo com o objetivo, em todas as sessões de treinamento. Então nós temos a possibilidade de treinar full body. O que, que é full body corpo todo? Vem do inglês também pode ser chamado de total body ou também chamado de whole body que vem do inglês também corpo todo ou corpo total significa treinar as principais musculaturas ou todos os grupamentos musculares que é o mais indicado né principalmente para indivíduos avançados essa estratégia full body significa que você personal vai prescrever os mesmos exercícios em todas as sessões para todos os grupamentos musculares. Então aqui, por exemplo, e aí o seguinte, né? Eu por isso que eu expliquei para você aquela divisão anatômica, porque eu vou respeitar isso até o final do módulo. Então significa que o meu aluno vai treinar aqui um de peito, um de costas, um de tríceps, um de bíceps, um de ombro e um de membros inferiores na sessão de segunda-feira. Fechou? Então, essa divisão aqui full body, ela é bem interessante para quando eu tenho aluno que tem mania de faltar na semana, tá? Mas eu já vou dar o um exemplo com a seleção de exercícios. Aqui também vai acontecer isso: peito, costas, tríceps, bíceps, ombro e os membros inferiores. Fechou? Aqui também na quinta-feira, porque todos os treinos vão ter essas características. Onde todos os grupamentos musculares vão ser treinados nas sessões de treinamento. Tá, mas Moa, por que então que você está colocando tudo igual aí? Bom, porque primeiro é para ser colocado igual e segundo, agora é que vem o pulo do gato. O treino é full body. Se o treino é full body, todos os exercícios vão ser iguais nas sessões de treinamento. E aí vem aquela questão da importância de você saber selecionar os exercícios para força e hipertrofia. Lembra que eu falei para você o seguinte, dê prioridade para os exercícios mais gerais, para os exercícios que tem uma contemplação maior de grupamentos musculares envolvidos. Beleza? Então, olha só, se eu preciso treinar um exercício somente de peito na semana, um só, só um exercício, e eu preciso fazer 12 séries, a 15 séries mais ou menos por aí, que foi o que nós estipulamos aqui, então veja o seguinte, ó. Todos os exercícios vão ser iguais. Então, qual exercício de peitoral que você, personal, colocaria? Bom, eu sugiro que seja algum supino. Por quê? Porque é um exercício multiarticular. Essa é uma boa explicação. Se for um aluno, por exemplo, avançado, ele já tem o exercício que ele mais gosta de fazer de peito. Então, provavelmente, vai ser o supino reto ou o supino inclinado. Os dois são muito bons. Qual exercício que você acredita, como personal trainer, na sua parte técnica, né? na su no seu conhecimento, na sua habilidade, que vai trabalhar mais o nosso aluno em relação ao fubari? Eu vou colocar aqui no quadro, até com outra cor. Ó. Vamos lá. Vou colocar aqui, ó. O supino inclinado. Tudo bem? Barra. Pronto, fechou. Supino inclinado, barra. Esse vai ser o exercício de peito. Vai ser o exercício de peito. Fechou? Então cumprir o exercício de peitoral, costas, costas. Falei para você remada ou puxador. Então eu Moacir, vou optar em colocar o puxador frente, puxador frente, feito? Legal né? Puxador frente. Bom exercício para tríceps braquial. Olha só que interessante. Nós podemos partir de exercícios mais básicos, mais simples. Já lembrando que tem uma estimulação indireta. No supino inclinado com barra, que vai pegar bastante deltoide, né? Porque é inclinado. Então, isso você tem que raciocinar também. Eu vou colocar aqui um tríceps polia. Tríceps polia. Tudo bem? Vou colocar a polia corda. Pronto. Fechou. Exercício para bíceps braquial Vou colocar bíceps com barra W. Então, eu estou sendo mais específico possível aqui. Bíceps barra W. Exercício para ombro ou para deltoide. Bom, aqui. Desenvolvimento com Alteres. Falei para você sobre esse exercício aqui. Que é um exercício muito interessante. Que a literatura sugere que esteja nas sessões de treinamento. Fechou? Beleza, fechou. Exercício de membros inferiores. Aqui pega um pouco, né? Preciso escolher um só. Um só. Eu vou escolher o agachamento. Então, é um exercício que eu escolho sempre quando o aluno tem condição. Se não tem condição de fazer o agachamento, eu opto pelo um leg press. Porque são exercícios que vai, vai trabalhar bem mais as musculaturas de membros inferiores. Aqui eu vou colocar agachamento livre. Mas também pode ser um agachamento rack, né? um agachamento guiado, agachamento no Smith no caso. Enfim, olha só que interessante. Se eu utilizar a estratégia de Full Body, como essa que está no quadro para você agora, essa estratégia, ela vai ter esses exercícios que eu, Mocir, escolhi. E por que, que eu optei por estes aqui? Porque eu tenho que escolher apenas um. Se eu escolher, por exemplo, crucifixo ao invés de supino, eu perco a possibilidade de fazer um exercício de peito multiarticular. Não é que está errado. Não, não é isso. Até porque isso aqui é um ciclo de treino. No próximo ciclo, eu posso trocar esse exercício aqui e colocar um supino reto com halteres ao invés de supino inclinado com barra. Só que ao invés de eu trocar de sessão a sessão, eu troco de ciclo a ciclo. Isso é uma possibilidade. Tá? E se eu quiser, por exemplo, aqui então bater esse volume de treino aqui, 12 a 15 séries por grupamento muscular, sabendo, né, que ó, eu tenho quatro treinamentos aqui para cumprir. Bom, muito simples. Eu posso, por exemplo, escolher três séries para exercícios como supino e puxador, né? Então aqui eu posso fazer ó, três séries, certo? Ó, três séries. O puxador aqui eu posso fazer também três séries. E aí, o que que acontece? Por ser três séries de supino e três séries de puxador, em cada sessão de treino vai ter 12 séries no total. Então cumpriu um o mínimo, exemplo, né? Cumpriu um o mínimo. Se supino e puxador foi 12 séries, dá pra gente contar aí mais umas 4, seis séries para deltoide e tríceps no caso do supino e para bíceps braquial no caso de puxador. Então aqui, ó, no tríceps corda e no bíceps barra W, eu posso fazer duas séries como prescrição principal. O meu aluno faz duas séries então. Nesse caso vai dar 8 ao longo da semana, mais quatro a seis vai fechar ali entre 12 e 15, vai ficar 12, 13, 14 séries. Pronto, fechou. Isso acontece também para o deltoide. Duas séries. E aqui no caso do agachamento, se você quiser fazer com que esse aluno treine um pouco mais de volume, eu posso colocar aí. É, na segunda e na quinta-feira, posso colocar quatro séries. E na terça e na sexta, posso colocar três séries, para fechar 14, por exemplo. Né? Não tem problema nenhum. Mas eu vou manter o padrão aqui e vou colocar três séries. Ó. Assim, eu tenho 12 séries para quadríceps, consigo contar um pouco para glúteo, para posterior de coxa. Caso você queira, por exemplo, fazer aquela divisão anatômica que eu falei para você de isquiotibial... tibial. O que, que você pode fazer? Eu posso acrescentar aqui ó, mais um exercício, pegar esses membros inferiores e repartir em quadríceps e isquiotibial tibial, e posso colocar aqui, por exemplo, uma cadeira flexora ou uma mesa flexora, enfim, tanto faz, onde o meu aluno faz mais duas séries. Olha que legal isso aqui. Então veja aqui, a partir de uma possibilidade de prescrição, a partir de um full body, olha só. Como que a gente deixa a discussão muito rica? Porque se o aluno ele tem essa frequência semanal de quatro vezes por semana e vamos supor que ele vai faltar na terça. Você já sabe que ele vai faltar na terça. O que, que você pode fazer? Você pode pegar o volume da terça e diluir na quinta e na sexta-feira. Então na terça-feira ele não teria que fazer 3, 3, 2, 2, 2, 3 de agachamento e mais duas de flexora. Então você dilui para quinta-feira, dilui para sexta. No caso, na quinta, ao invés de fazer três, pode ser feito quatro a cinco séries. Assim como na sexta-feira você consegue ficar dentro desse volume aqui. Por isso que é muito importante trabalhar com uma margem de volume. Isso não quer dizer, até porque a gente já discutiu aqui nesse curso, que se você fechar o volume, ah, vai ser 20 séries. Tudo bem, vai acontecer de fugir um pouquinho, vai ser 19, 21, tudo bem, porque depende também de qual autor você vai seguir. Aqui eu segui o autor, né? Os autores no caso que dizem que para cada duas séries de supino, de puxador, dá para contar uma série de deltoide. Mas se eu quisesse fazer com que meu aluno fosse mais estimulado tríceps e bíceps e deltoide, eu coloco mais uma série e bato tudo igual. Fechou? Tranquilo. Pode ser que o objetivo do meu aluno seja tríceps e bíceps. Então aqui eu não faço duas séries, eu faço três séries, como a gente já discutiu, inclusive aqui em outros fracionamentos. Portanto, olha só que interessante, esse ciclo de treino, essa é uma possibilidade, uma forma de prescrição. Você pode utilizar aqui o supino inclinado com halteres, o puxador frente com o triângulo, o tríceps pode ser com barra reta, o bíceps, ele pode ser o bíceps martelo. O desenvolvimento pode ser com barra, se você preferir na sua prescrição. O agachamento pode ser guiado ou pode ser o leg press. Né? Então, depende também, é claro, da estrutura que você tem disponível para poder fazer a prescrição para o seu aluno. Beleza? Então essa é uma possibilidade. Eu escolheria esses exercícios em fracionamento como esse aqui, em quatro vezes por semana. Isso vale também se fosse para cinco vezes por semana. O que vai acontecer é que isso vai repetir apenas mais um dia. Ou o contrário, se fosse três vezes por semana, o que vai acontecer é que o aluno deixa de treinar uma vez, comparado a este modelo aqui. Então eu tenho que fazer mais séries em cada sessão. Se você reparar, ó, esse treino 3, 6, 8, 10, 12, dá 15, dá 17 séries, ok? Então aqui eu tenho um total no treino, tá? No treino de 17. Séries. Show? Beleza. Se você utilizar aquele parâmetro de aquecimento 5 minutos e desaquecimento 5 minutos, eu gosto sempre de utilizar esse parâmetro. Tá? É uma métrica, uma média para você trabalhar. Ou seja, eu já começo a contar o tempo da sessão de treino do aluno a partir de 10 minutos já. Então, 10 minutos é para aquecer e desaquecer. No máximo, no máximo. Porque dependendo do aluno, dá para contar até 5 minutos. Aquecimento e desaquecimento, como 5 minutos. Mas vamos colocar 10 minutos, né? Porque tem o bate-papo, tem aquela coisa toda. Então, aqui, ó, 10 minutos, dá pra gente contar dessa forma, né? Como eu expliquei agora pra você. É o seguinte: 17 séries. Se você prescrever aí 3 séries de 10 repetições, 2 séries de 10 repetições, então cada série tem um conjunto de 10 repetições básico. Tranquilo, né? em torno aí de 80% de um RM, 75, 80% de um RM. Ou se você preferir, uma a duas repetições na reserva. Então, cada série aqui, eu costumo contar, para a série de 10 repetições, eu costumo contar em torno de 40 segundos. 40 segundos. Então, para cada três séries eu conto dois minutos. Para cada três séries eu conto dois minutos. Isso só em execução. Só em tempo sob tensão, não são os intervalos. Então se você prescrever aqui, ó, três séries ou duas séries dependendo do exercício, em 10 repetições, 10 reps. E essas 10 repetições, elas tiverem 40 segundos de tempo sob tensão, vamos colocar aqui, ó, tempo sob tensão. E o intervalo, vamos colocar um intervalo aí de 60 a 90 segundos, mas eu vou ser mais econômico, 60 segundos de intervalo. Então o que acontece? Vamos lá, não são 17 séries, são 17 séries. Então cada três séries vai dar 2 minutos, se eu pegar 17 dividir por 3, vai dar quase 6. Vamos colocar 6 para arredondar, tá bom? porque 6 vezes 3 é 18, 6 vezes 2 minutos, 2 minutos cada três séries. Então 6 vezes 12 arredondando para cima, Aproximadamente 12 minutos. Então 12 minutos é o tempo sob tensão. Beleza? Chutando alto, né? 40 segundos para cada série e aqui já arredondando para 6. Mas daria ali em torno de 10 a 12. Então tá aqui, vamos deixar 12. Só que tem os intervalos. Só que tem os intervalos. Aqui no supino inclinado com barra são três séries. Então tenho dois intervalos a primeira para a segunda e a segunda para a terceira. E eu tenho isso em todos os exercícios. Então aqui eu vou ter dois intervalos, só porque eu tenho um intervalo do primeiro exercício para o segundo exercício. Então eu conto 3, 3, 5, 8, 10, 12, 15, 17. Então a mesma quantidade de séries, eu posso contar pela mesma quantidade de intervalo, fica mais fácil para você calcular. Se fugir uma ou outra, não tem problema. Então 17, se eu for contar 1 um minuto, são 17 minutos de intervalo. Vou colocar com a cor pretinha aqui para você, ó. 17 minutos é intervalo. Aproximadamente. Aproximadamente, não precisa dar exato isso aqui, se der é 16, 18, está tudo bem, segue o jogo. É só para você raciocinar o tempo da sessão. Então 10 mais 12 dá 22 mais 17 dá 39 vamos colocar então para arredondar para cima 40 minutos então em 40 minutos o seu aluno cumpre essa sessão full body beleza claro que se você quiser colocar aí uns abdominais né se você trabalha por hora por exemplo eu não sugiro mas se você trabalha por hora fechou porque se você trabalha por aula você vende a sua aula por 40 minutos ou 45 se você quiser deixar uma gordurinha para queimar por que, que isso é importante porque se você vende a sua aula por 45 minutos, em 3 horas você atende 4 alunos. Se você vende por hora, em 3 horas você atende 3 alunos. Então é muito importante você estudar isso no marketing também, para você saber raciocinar essas situações. E olha que esse vídeo que eu estou conversando com você é apenas impossibilidade full body. Beleza, pessoal? Então. Quais outras possibilidades de prescrição que você usaria? Quais outros exercícios para força e hipertrofia que você prescreveria para este aluno neste exemplo Full Bar? Fica então essa tarefinha para você resolver aí. No próximo vídeo eu vou trabalhar com você outro exemplo, utilizando outra estratégia, mais claro, tomando como base esse mesmo raciocínio. Quatro vezes por semana, aluno avançado e um volume aí de 12 a 15 séries. Se precisar mudar isso aqui, eu mudo, aí eu explico para você no próximo vídeo. Beleza? Então, muito obrigado pela sua atenção e um forte abraço. Tchau!